Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com o Michael Myers, mano, com essa nova skinzinha dele do filme que, meu Deus, mano, muita gente tá falando mal dessa skin, mas mano, pra quem viu o filme, essa skin é sensacional, velho. É a skin de paciente do filme dele, mano. Só faltou aquele cabelão, aquele... Nossa, mano, ia ser muito incrível se tivesse o cabelão, mas o cara ia virar Samara, né, velho? Aí deixaram assim mesmo. Essa skin é muito linda, de verdade, mano. Simboliza bastante o filme, que eu achei mais incrível ainda, de verdade, mano. Esse killerzinho aqui é aquele killerzinho que eu sempre falei pra vocês, né? Que é aquele que stalkeia, mata os outros do coração, mete o louco na partida. E dessa vez eu tô com uma build bem interessante, mano. Eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha que eu acabei de falar pra vocês, que é bem interessante, tá bom? É a buildzinha do Fast Vault, onde basicamente eu consigo pular a janela mais rápido ou da mesma velocidade que os Survivors, mano. Então, mano, é muito incrível esse addon. E vou explicar... Esse addon não, esse addon também, mas essa build em si, assim, é muito foda, de verdade, velho. E eu vou explicar pra vocês agora como isso vai funcionar. Essa build consiste no... Sabe que o Entile, toda vez que engancha um Survivor, eu vejo quem tá pelo menos 40 metros de mim por 4 segundos e ganho 25% de stack a cada Survivor diferente que engancho, num total de 100%, então eu consigo o dobro de Blood Points e uma vantagem muito boa na gameplay. Aqui eu vou com Fire Up, tá bom? Esse perkzinho aqui é muito importante pra essa build, porque a cada gerador que fazem, acrescenta 4% em questão de eu quebrar uma pallet, de eu pular uma janela, tá ligado? Então, mano, vocês estão ligados, eu chutar um gerador também. Então, quanto mais jogadores fizerem, mais rápido eu vou pular a janela, mano. Então, mano, vocês estão ligados, né, mano? E também comba com o Bamboozle, que eu pulo a janela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos. Então, mano, vocês já estão vendo a merda, né, velho? Aqui eu vou com o Enduring, basicamente, pra não tomar stun de pallet, tá bom? É reduzir 50%, então... Esse perkzinho é bem interessante pra não respeitar nada e se caso me stunar eu voltar bem rapidinho já quebrar a paz. É bem interessante. Aqui eu vou com Tooth of Hair, mano, que aqui tá a mágica, velho. Quando eu pego o level 3, ele fica infinito. O level 3 é quando eu derrubo os caras numa porrada só, mano. E ainda consigo um long hit maior. E também pulo a janela mais rápido com isso. Então, mano, pensa. Eu tenho 3 coisas pra poder pular a janela mais rápido. Funciona super bem, mano. Ainda fico com o level 3 infinito, derrubo os caras numa só. Então, pula a janelinha rapidona, já dá umas facadas no cara. Então, é bem interessante, velho. Com essa skin ainda vai ser bem OP isso aqui, né, mano? E aqui eu vou com o J. Myers Memorial pra poder stalkear mais rápido. Porque, como eu disse, o Tooth of... Eu não disse, eu acho. O Tooth of Hair demora mais pra conseguir stalkear o cara. Demora mais pra pegar o level 2 e o level 3. Mas em compensação, quando eu pego, eu... Nossa senhora, é destruição, né, mano? Então esse addon me ajuda pra eu conseguir pegar mais rápido ainda, velho. E aqui eu vou com Black Ward pra poder não perder o meu item, ao invés de... Não perder meus addons. Ao invés de eu gastar o addon, eu gasto essa oferenda. Então é bem interessante, caso você queira usar um addon que você não quer perder, você bota isso aí e aí você não perde o addon. Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Nunca íamos no melhor mapa pra isso, mas ok, né, mano? Olha, agora a gente tá com aquele efeito lá novo que botaram. Que quando você tá com um pouco de terror ou com zero e tal, você fica com esse fumacinha do lado ali, né? Igual quando você tava com Insidious e tal. Outra paradinha aqui, que delícia, hein, velho? Ainda fica com aquele símbolozinho ali, ó. Olha que delícia, outra parada, mano. Nossa, que delícia, mano. Ela ficou ali, ó. Tô aqui, querida, tudo bom? Ok, bloqueamos aqui, velho. Vamos nela mesmo, vai. Dead Hard. Oh yeah. Dead Hard, já gastou a cheque, que delícia, mano. Olha o pé dele quebrando a pallet, mano. Nossa senhora, que bagulho esquisito, mano. Nunca achei que eu fosse ver uma skin do Myers, velho. Ok, já estamos tocando outra pessoa ali já. Vamos subir aqui, ó. Ela vai pular provavelmente, né? E é, pulou, só correndo, tá com o balance lane. Já vi duas pessoas ali já, mano. Tamo quase pegando o level 3 já, delicinha. E aí eu vi alguém aqui já. E é, tá com a paletezinha. Isso, vai, me cega. Isso, faz isso, fica fazendo isso. Daqui a pouquinho eu pego o level 3 já, meu amigo. Meu amigo, quanta fumaça, hein? Quanta névoa, velho. Tudo bom, querida? Ok, vamos pular aqui, já bloqueei uma janelinha. Deixa eu ver se a gente vai achar alguma pallet por aqui. Não, não vai achar não, not today, não. Já caiu a primeira. Esse facão enorme aqui, parece até que eu tô batendo mais forte, olha isso, mano. Eu achava que a outra faca dele era grande, olha essa então, mano. Nossa senhora. Os geradores estão bem avançados, né? Já fizeram mais um gerador já, mano.
Eu tenho que focar em botar nos ganchos, velho. Eu não reparei se os caras botaram muita oferenda nova, tá ligado? Já foram dois, mas foram dois que estão do mesmo lado. O que é bom pra mim, que depois eu posso patrulhar de boa, tá ligado? Querido, eu tava te vendo, mano. Tadinha, velho. É bom que eu já consegui duas stacks já, então delicinha, né, mano? Vamos botar ela aqui, que é bem longe de gerador. Pra vir salvar ela agora vai ter que ir bem longe dos geradores, então isso é very nice. Eu podia botar no gancho especial, mas depois eu boto, não tem problema, só tem um mesmo. Quando eu tiver mais oportunidade, tiver alguém mais perto de lá, eu boto, tá ligado, no gancho. Não tem caô não, tem caô não. Eles ficaram aqui se rilando, velho. Eu tô com level 3 infinito. Ah, não tinha como eles saberem, né? Porque eu peguei muito rápido até. Ela voltou pra cá? Voltou. Oh, yeah. Tá, ela tava me vendo. Achei que ela não tava me vendo. Balance Land, que eu sei que ela tem. Oh, yeah. A gente vai ter que ir nela, mano. A gente vai ter que ir nela. Ih, não, mas a outra tá ali, ó. Bom, nice. Very nice. Vamos pular aqui, que a gente pula mais rápido que tudo, né? Eu já vi a outra aqui já. E é nela que a gente vai. A Kate acabou de ser salva do gancho, né, mano? Então a gente vai nela mesmo. Beleza, que delícia, mano. Agora tamo bem longe do gancho. Agora não tem nem como ir no gancho especial lá, velho. Na moralzinha, mano. Ok, nice. Abraço, amiguinho. Agora a outra tá indo lá. É bom que tá todo mundo perto do gancho lá. Agora vai dar bom, velho. Ela vai salvar. A outra nem tinha de salvar, mano. Sorte da minazinha lá do gancho que a outra foi. Senão ia dar bosta pra ela. Que a outra não tá nem aí pra ela, mano. Salvou. Nice. Agora sim a gente vai na Katezinha, né, mano? E a Katezinha tá... Opa, será que ela viu dando a volta pra cá? Viu. Ela tá correndo pra cá, exatamente. Nice. Não podia arriscar, mas ok. Nice, já caiu também aqui. Aqui não tem mais nada pra você. Por isso que eu não gosto desse mapa, nem quando eu tô de survival. Por isso que eu não gosto. Aí, agora sim, vamos botar no ganchinho especial. Agora sim, mano. Só faltava vir alguém com lanterna, né? Pra acabar com a minha esperança. Ó, ele fica amarelo também, é diferente, ó. Ó que legal. Ainda tem como botar as decorações, que ainda não liberei nada, velho. Mas eu já vou liberar, vou pegar todos e vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos aí. Eu com todas as decorações bem legais pro gancho, mano. É palhaçada, é, mas é muito legal mesmo assim. É muito legal, mano. Ok, a mina tá ali ou não? Acho que era a Feng Min que tava ali, né? Ih, mas é a Feng Min que eu vi, mano. Cadê a outra? Hello, not today. Dead Hard, faz sentido. Esqueci que ela poderia ter Dead Hard, mano. Nunca acho que o Manense vai ter Dead Hard, tá ligado? Beleza, mas aqui a gente consegue achar ela. Será que a Feng Min vai tentar vir salvar? Vamos ver. Não vai nada, não vai nada, não vai nada. Será que ela ficou ali? Se rilando, sei lá, mano. Agora já deu pra eles repararem que eu tô com level 3 infinito, né, velho? Agora já deu pra reparar, mano. A Feng tá ali ainda, mano. Ó o gerador especial aqui, ó. Com a abóbora. Ninguém botou oferenda especial, ninguém botou. Por isso que só tem um de cada. Dá pros 5 botarem e fica todos os geradores pra fazer... É... Pra poder... Eita, pera. Que barulho é esse que eu tô ouvindo? Caramba. Tinha uma Feng Min aqui, não tinha? Ah, eu tô ouvindo ela. Ah, ok. Pena que eu errei ali a viradinha, senão ia dar bom. Ok. Aqui já atacaram? Oh, yeah. Agora eu vou dar a volta. Opa, porque eu já vi essa Kate. Nice. Meu Deus, a Nancy vai morrer, tadinha. Vai ser campada sem querer, velho. Eu sabia que a Feng tava ali, mano. Ok. Pegamos a quem a gente queria, que não era a Feng, velho. Queria pegar essa Kate mesmo, porque a Feng podia ter DS, né? Mas se bem que já teria acabado. Já tinha passado um tempo que ela foi pro gancho, né, mano? Aurai. Salvou ela ali na minha cara. A gente vai voltar agora, obviamente, né, velho? A Nancy foi pra lá. Eu quero ir na Feng, exatamente. Fengzinha, maravilhinda. Ah, ok. Achei que ela tinha ficado aqui, mano. Parecia que ela tinha ficado aqui, mas não tinha, não. Ali é uma T-Wall? Não, não é uma T-Wall. Ali não tem pallet, velho. Caiu no bait, querida. Caiu no bait. Ok. Só esconde a red light que ela bugou, mano. Olha o pé dele. Parece que tá um engessado, sei lá. Mas não tá, não, velho. Acho que é o pé dele normal mesmo, velho. Ok, GG, queridinha. Acho que ela já morre, né? Não, não. Não, não morre, não. Fiquei na cabeça que ela morria. Porque eu fiquei na cabeça que eu tinha pego ela duas vezes. Mas aquela hora eu cheguei a não pegar ela, não. Porque ela conseguiu achar uma pallet boa. Essa pallet aqui já gastaram, né? Que foi essa que eu tava falando, né? Meu Deus, ela entrou no armário, tá? Faz sentido. Ela pode ter DS, então. Vamos dar uma esperadinha. Só dar uma esperadinha. Eu tenho o maior tempo do mundo, querido. Eu tenho o maior tempo do mundo. Agora vamos sair. Tá, vai. Já deve ter acabado a DS dela já agora. Vamos ver. Eu acho que acabou. Mas ela ficou dentro do armário? Não sei, né? É, acabou. Tamo com 3 stacks agora, que delícia.
Ele fica lá naquele gerador, outra terminou o gerador lá na casa da Jojoba. Esse gerador aqui tá chutado, nice. E outra ficou nesse gerador, ok. Já tá bem avançadinho também. A gente vai na Kate. A gente não quer ir na Feng, né, velho? A gente não quer ir na Feng. Será que a gente chega? Chega porque ela se travou toda. Se travou inteira, tadinha, velho. Ok, vamos botar ela no mesmo gancho que tava a Feng, velho. No mesmo gancho, quero nem saber. É bom que eu patrulho essa área aqui, porque tá o gerador de tudo pra cá, ó. Todos os geradores pra cá. Ela já morre, ok. Vamos ver pra onde a Feng foi. A Feng tá correndo lá, toda perdida, tadinha. Toda perdida, velho. Será que ela vai ficar por aqui ou ela vai sair vazada mesmo? Vamos ver. Essa parte aqui é ótima, é uma das melhores partes desse mapa. Calma, ela tá correndo aqui? Ok. Dead Hard faz sentido. Eu vou dar a volta, porque aqui ela cai, velho. Não tem como. Ela já usou o Dead Hard dela já. Então tá safe, querida. Abraço pra você. E ela já morre, será? Acabou que esse mapa não tem tanta janela, né? Aí nem adiantou muito ter essa build aqui do Fast Vault nesse mapa, mas... ajudou às vezes, né? Eu tive que pular algumas janelas e ajudou bastante, mano. Pra eu derrubar os caras. Peguei o level 3 bem rapidinho, por causa dessa Feng que tava FK. E acabou com a partida bem rápido, mano. Agora só tem que ver onde é que vai nascer essa ré. Ah, já vi. Já vi a outra ali, já. Será que ela tá me vendo? Só correndo, velho. Tomara que a gente não esteja pra cá. Será que tá? Ok. Acho que não tá pra cá, não. Só se tá ali em cima do morro. Mas não tá também, não. Tá em cima? Não, tá não. Ah, droga. Tentei acertar ela no pulo, só que tinha um bagulho pra prender. GG, mano. Ela tentou usar a balança lane, mas tinha que ter corrido pro outro lado, senão ela ia se ferrar. Dos dois lados ela ia se ferrar, na verdade. Aí não teve muito o que ela fazer, não. GG, amiguinha. Achei que, né, achei que ia ser mais uma hatch, né, velho. Não dá. Tô cansado de hatch nessa vida, velho. Os caras foram pela hatch. Ela às vezes nasce aqui no meio, mas também não tá. Em cima daquela montanha também não tá. Que delícia, hein, mano. Mas GG. Então é isso, gente. Bora pra próxima partida. Porra, que isso, velho. Cai merda. Ok, bora lá. Bora lá. Mais no mapa dele. Só que esse mapa é uma bosta, tá ligado? Essa é que é a questão. Esse mapa é uma bosta. Pro mais ele pode até ser interessante, mas se o cara tiver um balance land, meu amigo. Não tem como. Eu já ouvi gente aqui, mano. Ah, oi, é. Ela andandinho, né, velho? Eu tô com um fone ruim, mas por pouco tempo, mas deu pra ouvir também, né, mano? Comprei um fonezinho novo, meu amigo. Eu vou ouvir até vou ouvir até a família dos caras, velho. Ah, tá, tem uma janela aqui, faz sentido. Por isso que eu odeio esse mapa, velho. Tem uma janela nada a ver, mas que bom que a gente tá com essa build então, né? Ó, o cara já tá aqui já. Será que ele vai me ouvir? Não, que dele. Ah, agora ele ouviu. Me viu não, né? Me ouviu não, né? Me viu. Isso, vai, obrigado. Nice one, velho. Agora vamos estar aqui, a gente tem que chutar 6 geradores, ó. Já chutamos primeiro, não pode esquecer de jeito nenhum, velho. Na moralzinha, mano. Ok, ele subiu pra cá, né? Só que eu tô com um bambuzo, né? Acabo com esse loop aqui tranquilo. Ele não subiu pra cá não, na verdade. Que bosta. Ok. Pera. Eu tô ouvindo ele. Eu tô ouvindo ele, velho. Eu vi ele correndo aqui, mano. Pera. Ah, tem gente ali embaixo. Ok. Então vamos lá embaixo, mano. O cara desapareceu. Eu meio que ouvi ele correndo, mas não entendi aonde, velho. Mas ok. Vai a vida. Isso. Nice. Chutar mais um gerador, né? Pronto. Dois geradores chutar. Tem que estar safe. Vamos lá. Vamos lá, velho. Vamos lá, mano. O cara correu pra onde, velho? Ok, tá ali. Nice. Esse mapa aqui é meio ruim pra pegar o stalk, velho. Só se eu achasse uma zona boa pro cara não saber onde eu tô, tá ligado? Só se eu achasse essa zona boa mesmo. Agora vamos dar a volta por aqui pra ele dar de cara comigo. Vai ser uma delicinha. Hello. Pronto, vai mais um pouquinho. Isso, pula de novo, obrigado. Falta muito pouco agora. Será que a gente consegue pegar nele mesmo? Eu acho que consegue, hein, mano. Pronto, beleza. Podia ter batido nele, mas não valia a pena não, era melhor pegar o level 3. Agora sim, pegamos com 5 geradores ainda, tudo bem que já deve estar acabando os geradores, né? Mas ok, mano. Agora vamos atrás desse carinha aqui mesmo, ele tá indo pular a janela ali agora. Vai pular de novo? Não. O que ele tá fazendo, velho? O cara me ignorou, mano, o cara falou, ah, foi-se você, eu vou correr pra sua direção. Ok, né, mano? Tem ninguém vindo salvar ele não, tá safe. Vou botar ele, ó, tem... Ah, beleza, botaram oferenda, agora que eu fui ver, ó. Tem dois ganhos especiais nesse. Mas podia ter mais, queria nem dizer nada não, mas podia ter mais, hein, velho. Terminaram lá em cima, ele vai pular a janela agora, provavelmente. Será que ele vai descer na minha cara? Meu sonho. Meu sonho é ele descer na minha cara aqui.
Não, é, desceu mesmo. Haha, desceu mesmo. Que delícia, que delícia. Ok, mano. Cara, não esperava eu estar aqui, velho. WTF, já vamos botar no outro gancho especial também. Pra já pegar nossas stackzinhas do bagulhinho, mano. Pronto, acabou o level 3 agora, né? Ah, não, que acabou o level 3, mano. Acabou o level 3. Sei lá, eu vi a barrinha bugando ali, a barrinha bugou, tá ligado? Ela acabou. Aí por um momento eu esqueci que eu tava com o level 3 infinito, tá ligado? Ih, mas caiu, querido. Caiu no baitzão. Alright. Não caiu no primeiro, mas caiu no segundo, né? Tá safe, mano. Beleza. Vamos botar ele nesse ganchinho aqui mesmo. Já pegamos dois ganchos de PCR desse mapa, tamo tranquilo agora. Beleza. Ganchamos, ninguém em lugar nenhum. É, tá os dois por aqui. Não tem como estar gerador, não. Deixa eu ver se a gente nesse gerador aqui, então. Nem começado, mano. Pior que eu sei que os dois estão aqui, tá ligado? Os dois caras, mano. Isso que é complicado, velho. Porque aí depois eu sou o camper da galera, né, mano? Mas ok, vai. Vamos deixar os caras ser felizes, velho. Vamos deixar os caras ser felizes. Vamos dar uma voltinha por aqui. Beleza, só. Vários estavam esperando só eu sair de perto, tá ligado? Só tava esperando eu sair de perto, mano. Aí, é ele que eu quero mesmo. O cara que salvou, velho. Nice. E agora ele vai trocar gancho com o outro e pronto, mano. Aí eu já vou conseguir mais uma enganchadinha. Esse é o meu objetivo mesmo. Beleza, vai embora, querido. Vai. Não, vem pra minha direção não, vai pra lá. Meu Deus do céu, o cara ficou na moralzinha preso no bagulho. Mas ok, vai. Vamos enganchar ele aqui agora, vendo o barbecue. Beleza, tá todo mundo pra cá, tá vendo? O outro correu pra lá, a Claretinha tá aqui e o Dwight tá ali. É, olha o outro aqui, deu de cara comigo, mano. O cara é uma lenda. Sabia que ela ia vir pra minha direção, porque ela achou que eu fosse pra cá seguir ele. Aí eu sabia que ela ia voltar, eu só voltei e peguei ela, mano. Eu a vi no barbecue, né? É GG. Depois eu sou chamado de hack, os caras me chamam de hack. Não, porque esse é hack. Aí eu chego e falo, ah, porque eu enchilho. Toda vez que eu engancho, os caras falam, ah, tá. Entendi. Ah, agora eu entendi. Não sei imitar, velho. Desculpa, mano. Cadê esses caras? Preciso chutar gerador, não posso esquecer, mano. Não posso esquecer de... Hello, tudo bom? Escondi a headlight ali, mas não escondi a tempo, eu acho. Ele subiu aqui, subiu, very nice. E aqui ele já caiu, não tem o que ele fazer aqui não. Mesmo dando fast vault perfeito aqui, ele não conseguiu não tomar o hit. Beleza, três geradores, não posso esquecer, mano. Três geradores, fazer nosso rift ali, mano. Nossa, vai ter muito videozinho, gente. Confia em mim, vai ter muito videozinho, velho. Eu gravei dois vídeos antes do evento, que ainda estão pra sair. Então, quando sair um videozinho aí, eu não falar nada sobre o evento... Se não tiver nada do evento, quer dizer que é o vídeo mais antigo, tá bom, gente? Porque eu gravei antes do evento acabar. Nossa, se esse bagulho não pegou, meu nome é Pupo. Juro, velho. Meu nome é Pupo agora. Very nice. Acabaram mais um geradorzinho. Agora eu já tô pulando um pouquinho mais rápido aqui a janela. Nossa senhora. E olha que pula bem mais rápido, hein? Com 5 stacks, meu amigo, eu voo, tá ligado? Só que com 5 stacks os portões vão estar ligados, né? Aí não vale tanta pena. 4 stacks, vai. Tá valendo. Ganchei ele aqui do ladinho mesmo, mano. Dois ganchos bem perto um do outro. Foi um RNG bom desses ganchos aqui, hein, velho. Beleza, o outro tá indo lá farmar, né? Vai se entregar, vai dar vida por ele. Nossa, ele realmente vai dar vida por ele, velho. Ok. Droga. Ele podia me bloquear esse Dwight agora. Ele pode ter BT, então eu não vou nem bater nesse Dwight, tá ligado? Projeto ignorar o Dwight. Sai! Sai! Não! Não, Dwight! Seu otário! Fica aí no chão então, velho. Agora já tinha acabado o BT mesmo, por isso que eu bati nele. Ai, que merda, viu? Salvou o Jeff, mas agora o Jeff vai cair, velho. O Jeff vai cair, não tem mais nada pra você aqui não, Jeff. Tem a casinha, mas eu pulo rápido, mais rápido que você, querido. Então não tem como, mano. Então não tem como. É quase mais rápido que ele. Com dois stacks ainda é quase mais rápido. Ah, jogou bem zaço agora, mas né? Ele já ia morrer de qualquer jeito. Se eu não arriscasse o hit ali, ele pulasse, eu nem ia conseguir bater nele, então eu precisei arriscar, mano. Mas GG, meus amigos. Aqui é o base, mano? Deixa eu ver se aqui é o base, mano. Foi engraçado o Dwight me bloqueando lá. Ai, meu Deus do céu, viu, velho? Aí depois vamos chamar de tunelador ainda. Ok, morreu, ele tá lá no chão. A outra deve ter entrado no armário com certeza absoluta. Não tá nem aqui por perto, provavelmente não. Ah, tá lindo sim, tá lá, é, tava por perto sim, não tinha entrado derramada não, ela foi rilar ele. Tá, então agora a gente vai nela, porque ela eu acho que não morre no gancho. Ah, tava dois machucados mesmo, né? Tudo bom? Ah, tem uma janela aqui, caralho, buguei, mano.
Buguei, velho, tinha uma janela ali. Mas GG, amiguinha, aqui não tem o que você fazer, não. É a Florzinha me ajuda muito na minha livezinha, velho. Tadinha dela. Aí eu vou fazer isso com ela, né? Dou uma facada nas costas dela, velho. Eu sou uma cuzão, né, mano? Desculpa, Florzinha. Desculpa. Desculpa. É o jogo, tá? É o Michael Myers, não sou eu que tô te batendo, não. É o Michael Myers, velho. Confia, confia, é o Myers. Ok, ela não morre no gancho, não, acredito eu. E agora pra onde o Dwight foi? Ele pulou aquela janela ali, né? Ele veio pra cá. Vamos deixar ele salvar ela. Depois a gente fica procurando eles igual um retardado, né? É assim que funciona esse jogo, né, mano? Ok, vamos ver se ele tá salvando. Não tá ainda, não. Agora não tá, não. E agora? Também não. E agora? Tá também. E agora? Não, também tá, não. Caralho, mano. E agora? Ela se matou. The Legend. The Legend. Ela se matou, não sei porquê, mano. Ah, tem que estar gerador, né? Não vai dar pra fazer o ritual, velho. Calma, eu vou procurar todos os geradores o mais rápido possível. Não tô nem pra matar ele. Eu só preciso chutar os geradores, velho. Por favor. Só isso que eu preciso. Chutar o gerador, mano. Putz, achei a hatch. Mas aí fico naquele dilema, né? Fecha a hatch ou vou chutar o gerador. Foi-se. Foi-se. Ele tá ali em cima? Meu Deus, ele tá ali em cima. Ah, não, não, não. É a garra da entidade. Eu já confundi isso mais de uma vez já. Eu acho que alguém ali atravessando, bugando na textura, atravessando o bagulho. Mas é a garra da entidade no gerador. Que viagem, né, mano? Será que dá pra patrulhar os portões de boa? Vamos ver, né, mano? Se ele já tava aqui já, ele tinha adrenalina. Tanto que quando eu fechei a hatch, ele já se rilou. Mas eu tô com level 3 mais, né, mano? Não tem nem o que ele fazer, velho. Agora é complicado, porque ele podia estar ali só esperando eu ir e voltar pra poder abrir o portão, né? Mas eu não sei, mano. Ou pode estar aqui também, esperando eu ir e voltar. Também não tá. Portão tava esquisito. Não, mas tem ninguém ali não. Tá safe. Eu acho que não, né? Não tem como saber, mano. Só ficar indo de portão em portão. É o que eu posso fazer. Se eu fosse uma nurse e um hillbilly, era mais de boa. Mas é a vida, né, mano? A vida tem dessa mesmo, né, velho? Não pode faltar essa frase no vídeo. Ah, ele abriu a hatch com a chave e fugiu. Faz sentido. Tudo bem, é a vida, né, mano? O cara conseguiu abrir a hatch com a chave. Cagada, tinha chave, velho. Que triste. Ó, consegui um rift. Eu nem lembro o que isso serve, mas depois eu vou lembrar. Depois eu vou ver direitinho. Deixa eu ver. Nossa, ele pegou a chave no baú, então. Porque a porta ele não abriu. Só se o cara é o The Flash das portas, mano. Mas não é. Mas não é. Ele tinha a chave, pegou no baú, ó. Ele até botou mais baú pra ver se pegava uma só. Mas enfim, gente, tá aí as duas partidinhas com o Myers. Espero realmente que vocês tenham gostado desse videozinho, tá bom? A nova skin do Myers é sensacional. Vai ter muito vídeo novo agora nesse novo evento aí. Vocês vão gostar demais, de verdade, fechou? Então é isso, espero realmente que vocês tenham gostado. Me diz nos comentários se vocês querem que eu traga o próximo Myers, o próximo vídeo de Myers, que vai ser com essa skin também. Só que o Jumpscare Myers naquele mapinha que vocês estão ligados, né, velho? Vai ser uma delícia. Então bota nos comentários se vocês querem que eu traga, beleza? Fico por aqui, vai ter muito videozinho no evento, tá bom? Fiquem tranquilos que vai ter muito videozinho bem legal pra vocês, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário, se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço!